Na verdade, ontem foi assinado um acordo de criação do Banco dos BRICS e hoje nós temos debatido um pouco aprofundadamente isto e, de fato, temos ficado um pouquinho decepcionados com algumas das opções seguidas pelo banco. Nós pensamos que esse banco poderia ter aproveitado o momento de crise global profunda que vive o mundo para justamente enfrentar de uma forma mais clara a atual arquitetura financeira global e poderia ter dado passos para justamente caminhar no sentido de uma nova arquitetura, de um novo formato desse banco. Ele tem alguns elementos interessantes, como que todos os países têm a mesma contribuição, o mesmo poder dentro do banco, porém tem alguns elementos, o fato de que é um banco que vai captar recursos no mercado global, faz dele se aproximar demais das outras instituições financeiras. Deveria ter sido enfrentada a questão de uso de outras moedas de uma forma muito mais clara e não continuarmos atrelados ao dólar e a esta moeda de um país que tem um poder militar enorme, mas que está profundamente em crise, endividado. Nós achamos, em certo sentido, que está se desaproveitando essa oportunidade para ir mais fundo na reforma da arquitetura financeira internacional e, ao mesmo tempo, sabemos que temos muito que batalhar para que esse banco seja uma oportunidade para discutir o modelo de desenvolvimento, o modelo de infraestrutura que os povos precisam, um modelo que necessariamente deve incluir em infraestrutura social, que não é exatamente o que eles estão pensando na infraestrutura econômica e de negócios, de caminhos, de portos, de expansão energética. Nós estamos pensando em saneamento básico, em educação. Então, na verdade, nós pensamos que esse banco poderia cumprir um papel nesse novo desenvolvimento, mas para isso teremos que disputar com muita força desde os movimentos sociais, desde as organizações da sociedade civil, desde a sociedade como um todo, que tem que entender que para que as políticas públicas avancem, as políticas públicas se tornem políticas de atendimento às suas necessidades e não só de atendimento às necessidades das grandes empresas transnacionais e dos negócios que elas fazem em nossos países, que possam então realmente poder ter essa dimensão social e ambiental que cada vez se faz mais necessariamente patente nas nossas sociedades.